Astro Train, transforme-se, tire-nos daqui! Não me deixe aqui, Soundwave. As suas ordens, Megatron. Os Decepticons estão se retirando. O líder conseguiu. Inverteu as ações. Infelizmente, os ferimentos parecem fatais. Líder, não pode morrer! Não lamentem por mim. Breve, eu serei um com a matriz. Líder! Ultramagnus. Compete a você, meu amigo. Vou lhe passar a matriz da liderança, assim como me foi passada. Mas, líder, eu sou apenas um soldado. Eu não mereço. Nem eu merecia mais um dia. Um Autobot seguirá entre nós e usará os poderes da matriz para iluminar nossos momentos mais difíceis. Até aquele dia, quando todos serão um. Decepticons, Astro Train está pedindo para aliviarmos o peso. Neste caso, deverá sobreviver quem tiver saúde. Alguém apoia essa ideia? Sim! Os contrários? Não! Ganha a maioria! Fazer isso com você. Espere, ainda estou funcionando. Eu acho que não. Muito bem. Agora que Megatron, como eu vou dizer, ele partiu, eu neste instante me nomeio seu
novo líder. Os constructos formam o devastador, o robô mais poderoso. Nós deveríamos comandar. Sandwave é superior, construct com os inferiores. Quem você está chamando de inferior? Nem pense que ele é um chato sem carisma igual a você. Ei, ninguém vai chamar o Sandwave de sem carisma. Vamos quebrar esse cara. Construct com os bons.